Olá pessoal, vou fazer uma gelatina de geladeira, super fácil de fazer, com uma lata de leite condensado, uma caixinha de creme de leite e um copo de leite, na mesma quantidade do leite condensado, super fácil. Vou diluir a gelatina incolor na água quente, depois eu vou bater tudo dentro do liquidificador. Calma aí que eu vou mostrar já vocês. Aqui tá a gelatina, né, que eu vou diluir na água quente, né, misturar tudo direitinho, pra vocês verem como é que vai ficar essa gelatina. Vai ficar uma delícia. Ó, vou diluir, vou colocar o leite condensado agora, né, pessoal? O creme de leite também, vou bater tudo no liquidificador. Vou botar